A Prefeitura de Aparecida começou hoje a remoção de 15 pontos de ônibus nas ruas da cidade. São estruturas precárias que há cerca de 20 anos não recebiam nenhum tipo de manutenção. Elas devem ser substituídas por novas coberturas. O primeiro ponto de ônibus removido fica na Avenida Central, no Parque Ibirapuera, em Aparecida de Goiânia. A cobertura que desabou e matou um jovem de 27 anos na última quarta-feira também foi retirada. Além desses, a Prefeitura de Aparecida deve retirar outros 13 pontos de ônibus interditados pela Defesa Civil. Após fazer as retiradas, a gente vai encaminhar relatório para a CMTC para que eles façam é, novos, novos estudos e, juntamente com a, com a prefeitura, achar uma solução definitiva para que sejam relacionados esses problemas. Por ser uma estrutura pesada, com quase duas toneladas de concreto e ferro, um caminhão MUC é utilizado na ação. A intenção é remover pelo menos cinco coberturas por dia. Segundo a Defesa Civil, todo esse concreto e também os ferros que estão sendo retirados desses pontos de ônibus que foram interditados serão reutilizados em alguma espécie de contenção de obra quando necessário. No momento eles irão ficar é, no local ali próximo à Ceinfra. E o destino ainda não sei dizer para vocês, mas os pontos terão que ser recolocados para a população. Os pontos de ônibus que foram interditados e retirados pela Prefeitura são antigos e têm pelo menos 20 anos. Dois relatórios já haviam sido enviados à Secretaria de Mobilidade de Aparecida pedindo a retirada dessas estruturas. Um deles em janeiro desse ano. No local dos pontos retirados, outros abrigos mais modernos devem ser instalados nos próximos meses. Mesmo a Prefeitura de Aparecida fazendo a retirada dos abrigos, ninguém até agora assumiu a responsabilidade do que aconteceu com o jovem Wellington Oliveira.